Olá, sejam bem-vindos a mais uma incrível oportunidade de aprendizagem. Eu sou a professora Sandra Lopes e estou com vocês na EJA Fase 2, hoje com a disciplina de arte. Vamos lá? Dança, processo de criação. Olha aqui para a professora. Quem não gosta de um momento de dança? E como é que você visualiza a dança? A dança é arte? É justamente isso que iremos compreender. Como é que iremos debater nessa aula esse conteúdo? Iremos exercitar e discutir com respeito às individualidades na busca pela quebra do preconceito, as experiências pessoais e coletivas em dança vivenciadas na escola, como fonte de construção de vocabulário e repertórios próprios e diversificados do movimento dançado. Ou seja, de como é a forma que lidamos com a dança. Como é que a gente visualiza a dança? Quais são os aspectos da dança? A dança, arte de movimentar o corpo em certo ritmo, é uma das três principais artes cênicas da antiguidade, ao lado do teatro e da música. Caracteriza-se tanto pelos movimentos previamente estabelecidos, ou seja, coreografia, ou improvisados, como dança livre. Pode existir como expressão artística ou como forma de divertimento. Aí, aqui ao lado, vocês visualizam um sombreamento de uma imagem de vários estilos de dança, seja no balé, no tango, na dança livre, na dança de rua. E aqui vocês têm um aspecto global de como a dança pode se expressar. Trago essa imagem bem referencial para vocês no século passado e alguns séculos passados, onde a dança sempre fez parte da constituição da sociedade, né? Das sociedades existentes no mundo. Então, a dança é uma expressão artística. A dança é uma expressão necessária para o desenvolvimento humano, seja na característica do desenvolvimento para o bem da sua saúde, do seu corpo, ou seja também para administrar suas emoções, colocar suas emoções para fora. Na dança a gente consegue visualizar vários movimentos artísticos. Olha só esse estilo de dança representado basicamente por uma interpretação teatral. A dança se manifesta de diversas formas em nossa sociedade, com objetivos distintos e características diversas. A dança estabelece limites usando movimentos, estruturando a personalidade e a socialização, pois ela leva o indivíduo a vivenciar e refletir sobre o meio que você vive e sua relação com o meio e a sociedade. E aqui eu trago mais essa reflexão para você. Quem de nós aqui nunca se viu em meio a uma apresentação de uma dança ou mesmo participando de um processo de dança? E qual é essa sensação? O que é que ela lhe traz nesse momento? Preconceito na dança. Eu trago essa visualização do preconceito na dança porque eu trago um casal aqui de idosos dançando. Ou seja, não existe tempo nem momento para você participar de uma dança, expressar seu sentimento nesse momento. E dança é viva. Trago também a visualização de um bailarino, de um homem no balé, que também sofre muitas vezes preconceito por ser um homem dançando. Mas independente dos dois conceitos, seja na fase idosa ou seja como um homem bailarino, o preconceito não deve existir, porque dança é vida. A dança nos traz vida, nos faz viver, nos faz nos sentir bem. Dança igual à cultura. Trago aqui a visualização para vocês do nosso frevo pernambucano, para expressar essa alegria, que através da dança consegue se demonstrar cultura, expressar suas vivências através de gestos corporais. Segundo Medina, que é um grande autor que fala sobre a expressão artística na dança, é uma forma de movimento elaborado, fornecendo representações da cultura, dos povos. Assim, ela mostra e manifesta os costumes, os hábitos de uma sociedade específica. Aquilo que eu falei para vocês, no momento que a gente vê um estilo de dança, um movimento artístico no desenvolvimento da dança, conseguimos compreender as características culturais de diversos lugares.
para vocês aqui uma imagem bem atraente para que sirva de exemplo para vocês na educação de jovens e adultos, porque não existe momento nem fase da nossa vida que nos impeça de participar de um movimento de dança. E aqui uma visualização de alunos da educação de jovens e adultos participando de uma apresentação artística atrelada à dança. E aqui fica essa visualização como um convite para vocês. Mais um movimento que é a quadrilha, que a gente vê muito vivo isso no nosso processo no mês junino, né? Que é as festas juninas. Então tem a ciranda, tem o forró e essa dança expressada aqui com os jovens e adultos. Diante de tudo que visualizamos aqui, estudamos o olhar da dança e essa dança ela pode ter vários tipos de expressão. Ela pode expressar a questão da localização de onde você vive, a questão cultural e que não deve existir preconceito nesse processo. Você simplesmente tem que se sentir feliz porque dança é vida. E aí eu trago esse desafio para vocês. Compreendemos que a dança se manifesta em diversas formas. Aceitar a diversidade dos movimentos corporais na dança é essencial para a socialização, pois nos conduz a refletir sobre a sociedade em que vivemos. No número 1, qual é o estilo de dança que mais lhe atrai? Qual o sentimento que ela desperta em você? Compartilhe sua opinião com seus colegas e familiares. Vamos refletir mais sobre a dança, o que ela pode nos apresentar e o que ela pode nos fazer sentir. Grata por sua participação e até a próxima aula.